3x2. 3x2, né? Não, você tá tomando um 3x0. 3x0? É. Meteu um 0x3 no cara. 3x2. Treinamento. Bug de tente, sem paz. Let's get started! Tu errou, eu errei, todo mundo errou. Tem que morrer, né? Que merda. Foda. Cadê o cara? Isso aí, 3x0. Ah, 3x0, aí tá meio complicado. Isso aí, bug stage. As melhores jogadas só no bug stage. Ah, tomou um pouco quente agora, né? Bug Station, os melhores jogam aqui, mal quero ver. De novo, mano, de novo. Pare. Vou inventar um slogan pra Bug Station, né? Bug Station, vem e leve um pão quente na cara. E saia todo errado. Tá aí, ó, 4x0. Tá, tem que olha parar a cara aí, do meu cidadão que tá tomando 4x0. Tem que parar aí. Tem que parar aí. E tu tomou 5, né?